Cícero ainda está se familiarizando com as cordas. Faz 6 meses que o vigilante, de 60 anos, resolveu concretizar um antigo sonho: aprender a tocar violão. Para isso, procurou o ponto de cultura do Itaim Paulista, na zona leste da capital, onde a aula é de graça. A ideia é ajudar no ofício informal de compositor. Ele já tem mais de 70 músicas registradas. A pessoa que compõe, se ele toca algum instrumento, ele tem uma facilidade. E eu até então estou aprendendo, eu não toco instrumento nenhum, faço, mas o pessoal não acredita, eu faço e ponho a melodia sem instrumento nenhum. Aí ele soube que tinha fazendo aula, que estava dando aula aqui, e gratuita, eu vim, né? Porque para pagar também não é fácil. Já Victoria sempre gostou de música erudita, tanto que é até cantora lírica. A paixão pelo violão deve-se em muito à influência do pai, mas é nas aulas do ponto de cultura que aprimora os conhecimentos. Eu acho importante porque tem muitas pessoas que querem fazer, tipo assim, no meu caso eu queria fazer música, já fazia muito tempo que eu queria cursar música, canto lírico, e eu nunca pude cursar assim, porque as coisas é meio difícil, né? O ponto de cultura também tem aula de teclado e canto, tudo de graça. Funciona desde maio do ano passado e hoje tem 70 alunos. A administração recebe aliviada a notícia da regularização dos repasses do governo federal. É garantia para a continuação das atividades. O retorno é enorme. Atrasando aqui, não tem como pagar os professores, entendeu? Melhorar ainda esse espaço aqui, comprar mais instrumentos musicais. O repasse de 3 milhões de reais do governo federal vai beneficiar 85 pontos de cultura da cidade, como esse aqui da Zona Leste. Em nota, a Secretaria Municipal de Cultura explica que cada instituição só vai receber o dinheiro quando comprovar que está tudo em ordem com a prestação de contas de parcelas anteriores. Em todo o país, são mais de 4 mil pontos que atendem cerca de 8 milhões de pessoas. Eles garantem a ampliação do acesso à produção e circulação cultural, em parceria com governos estaduais, municipais e outras instituições. Os pontos de cultura, na verdade, são a prova de que a cultura brasileira está em toda parte, em todo o território nacional. E tem agentes culturais cuidando aí com muita atenção e com muito compromisso de atividades que estão lá na ponta. Esses pagamentos são, de fato, uma amostra, uma prova do compromisso desta gestão com essa política, mas, acima de tudo, com esses agentes culturais.